A paz, povo de Deus, que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua vida. Deus é bom o tempo todo e o tempo todo Deus é bom. Estamos em mais uma oração do dia, hoje, terça-feira. Eu já disse que você é uma bênção. Eu quero declarar a todos que são inscritos e que estão sempre aqui orando conosco, quero declarar saúde na sua vida. Paz, prosperidade. E quero dizer para você que esse ano não vai terminar sem a sua bênção. Não vai. Porque nós vamos orar. E se tem uma coisa que eu creio é que a oração, ela vai fazer você vencer e realizar os seus projetos. Daqui a pouquinho, né, estaremos no culto da terça-feira do Milagre Urgente. Amanhã no culto da palavra, às 7 horas da noite. Quarta-feira, 7 da noite, o culto da palavra. E no domingo, 8 horas da manhã, a grande Santa Ceia. Você que é aqui de Manaus, vem estar conosco. Queridos, eu quero trazer uma palavra que está em Neemias, capítulo 1, versículo 11. Olha o que está escrito aqui. Senhor, que os teus ouvidos estejam atentos à oração desse teu servo e que a oração dos teus servos que tem prazer em temer o teu nome. Faz com que hoje esse teu servo seja bem-sucedido, concedendo-lhe a benevolência desse homem. Sabe, essa oração que Neemias estava fazendo era para um projeto. Ele queria ser bem-sucedido para reconstruir a sua casa, os muros da sua cidade natal. E ele não tinha condições humanas para isso. Mas ele pediu a Deus para que Deus o fizesse bem-sucedido. A oração que eu quero fazer hoje é que Deus venha nos fazer, nos tornar bem-sucedido naquilo que fazemos e temos. Bispo, eu quero ser bem-sucedido no meu casamento. Nós vamos orar. Bispo, eu quero ser bem-sucedido na minha casa, que os meus filhos sejam bem-sucedidos, que sejam livres das drogas, de tanta coisa ruim que tem aí no mundo. Eu quero ser bem-sucedido na vida profissional, numa causa que eu tenho na justiça. Então, a minha oração hoje é que Deus venha fazer com que você seja bem-sucedido, sucedido naquela causa, nesse tratamento médico, que daqui uns dias você possa receber a alta médica e o médico possa te liberar desses remédios, né? E eu tenho certeza que a sua vitória vai ser grande. Vamos orar então? Vamos pedir a esse Deus, que é todo-poderoso, que venha realizar isso na sua vida. Depois eu gostaria que você deixasse aqui nos comentários o seu pedido de oração, né? Porque eu estou sempre lendo. E geralmente na próxima oração eu estou sempre apresentando aqueles problemas na seguinte oração. Então deixe aqui, porque eu vou estar orando. Estou lendo, estou sempre lendo ali o que você acaba deixando nos comentários. Às vezes eu ouço testemunhos, pessoas que dizem também, Bispo, desde que eu tenho recebido essas orações, então isso motiva a gente a continuar com esse propósito de oração. Pai, nós entramos em oração mais um dia, que hoje o Senhor abençoe todos aqueles que estão orando agora, seja nesse momento, seja hoje, ou o momento em que ela estiver ouvindo essa oração, eu sei que o Senhor é o Deus que pode transformar tudo que está dando errado em bênção. Fazer com que ela seja bem-sucedida. Essa pessoa que está buscando a cura do câncer, faz esse tratamento ser bem-sucedido, essa quimioterapia, essa rádio, para que ela tenha alta, para que ela não tenha que sofrer mais esses danos. Essa pessoa que toma algum tipo de remédio e que ele realmente tem efeito para que ela possa ser bem-sucedida nesse tratamento e receber a alta e não ter mais que se submeter a esses medicamentos. Toca, Senhor, na vida desse empresário, desse trabalhador, desse lutador, Pai, que todos os dias sonha com o melhor para a sua vida. Faz com que a empresa dessa pessoa seja bem-sucedida, o trabalho, as vendas. Faz com que esse advogado, esse Uber,
Sabe, Pai, hoje um motorista de Uber me pediu oração. Que o Senhor possa abençoar todos os motoristas de aplicativo. Esses, guarde eles, Pai. Porque não sabe o próximo passageiro quem será, mas o Senhor sabe. Livra eles do perigo, do acidente, do mal. Guarda, Senhor, aqueles que estão na rua, trabalhando, viajando. Abençoa os casais. Que a família venha a ser abençoada. Hoje nós temos visto tantos lares sendo destruídos no divórcio, por traição, por brigas. Que o Senhor restaure a família, os valores da família. Pai, eu apresento todos desta oração nas tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê, diga amém e graças a Deus. Amém. Diga assim, escreva aqui, eu sou uma bênção. Eu já falei que você é uma bênção e pode ter certeza que até o que era para dar errado, o Senhor vai fazer dar certo. Amanhã, se Deus quiser, às 18h30, horário nacional, 5h30, horário aqui de Manaus, estaremos em mais uma oração, tá bom? Daqui a pouquinho eu vou estar na nossa igreja, aqui na Rua Pará, 862, realizando a terça-feira do Milagre Urgente. Você que é aqui de Manaus, é o meu convidado todo especial. Um forte abraço, Deus abençoe. Não esqueçam, aqui na descrição tem um número, tem um clique. Você clica aí e você vai então receber todos os dias o meu WhatsApp, uma oração, uma palavra de fé. Deus te abençoe.